delas, um casal de remis pendolinos está ocupado construindo o ninho. Os remis são arquitetos incrivelmente hábeis e estão construindo uma casa suspensa. Para começar, eles constroem um anel de fibras retorcidas para suportar o peso do ninho e seus ocupantes. Estes pássaros levam 3 semanas para construir sua casa em forma de bolsa. Estão agora a meio caminho de sua obra. A abundante vida selvagem do Delta do Volga depende das inundações da primavera. O rio Volga é quem dá vida ao delta. Durante a primavera, o degelo da neve nas regiões russas mais ao norte produz uma grande quantidade de água, fazendo com que o rio e seus tributários transbordem. As inundações cobrem grandes áreas do país e depositam enormes quantidades de sedimentos nutritivos.